Boa noite, paz e graça, graça e paz do Senhor Jesus. É com muita alegria que nós estamos aqui no nosso programa Na Intimidade com Deus. Sim, seja muito bem-vindo, você querido, você querida, fique conosco, porque nós temos uma programação maravilhosa, toda muito especial, feita com muito amor e carinho, só para você. Estamos aqui nos estúdios da TV Grava. E é uma TV assim que tem tudo a ver com você, porque é um novo jeito de ver TV. E eu sou a pastora Maria Nechini, da igreja, pastora presidente da igreja Pleno Poder de Deus. E é com muita, muita alegria mesmo que estamos aqui e vamos passar uns momentos muito agradáveis. E eu convido você a ficar ligadinho, conectado conosco. Não saia. Nós temos aqui uns convidados muito especiais esta noite e você vai ficar assim encantado com tudo que nós vamos estar apresentando aqui no decorrer do Na Intimidade com Deus. Aqui é assim, eu, você, você, eu e Deus. Louvado seja Deus, que coisa maravilhosa, né? Nós temos aqui nossos convidados da noite, são convidados muito especiais, né? Seletos mesmo. Nós teremos aqui conosco a missionária Fátima, missionária Fátima da Igreja Pleno Poder de Deus, a nossa querida e amada pastora Neuza Rodrigues, da Igreja do Nazareno, maravilhosa. Eu costumo dizer que ela é uma tocha acesa nas mãos do Senhor. E também teremos a alegria de ter conosco a advogada Michele Aline. Olha, temos uma temática muito interessante e ela vai estar nos esclarecendo, trazendo assim uma nova visão de acordo com a ótica de Deus. Aguarde, por favor. E também, claro, nós temos aqui um momento muito especial. Nós teremos a companhia do Dieguinho Chocolate. Vocês vão ficar apaixonados. Vai dar vontade de comer chocolate. E também o Vinícius, uma parceria fantástica. Aguardem. Vamos para os nossos comerciais. Daqui a pouquinho eu volto com a nossa convidada. Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento e ainda na Odonto Certa, você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida. Sorria com a Odonto Certa. Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 988214364. Voltamos, aqui estamos nós na intimidade com Deus. Eu quero que você saiba que tem algo muito especial para você. É claro, nós temos todos os nossos programas, temos aqui uma promoção especial pronta para você. Eu quero que você participe.
Diretor, por favor, foque aqui na nossa cesta maravilhosa. Olha só que delícia. Quem não gosta de chocolate, né? E a nossa promoção é a promoção do Dia dos Namorados. É. Olha, para você dar para tua namorada, para você dar para o teu namorado. Que delícia, né? Que fantástico. E como que eu faço, pastora Maria, para ganhar essa cesta deliciosa, saborosa, feita com todo amor? Ah, é muito fácil, é muito fácil. Você vai estar compartilhando, você vai estar ali... Compartilha, curte e também marque 3 amigos, onde você vai estar assistindo, nos acompanhando na TV, pelo sistema IPTV, né? E também no aplicativo oficial TV Grava, isso mesmo. E também nas redes sociais, não perca tempo, vai lá rapidinho e compartilhe, curte. Quanto mais você compartilhar, quanto mais você curtir, quanto mais você... Marque aí 3 amigos, você tem mais chance de você ganhar essa linda, maravilhosa, não é verdade, diretor? Coisa linda, né? Feita com todo carinho, nosso Dieguinho. Ah, ele, olha, ele caprichou, hein? Diretor, fala sério. Esse menino caprichou. Fez com muito amor mesmo. Então, não perca tempo. Você que está aí nos assistindo, já comece já. Corra lá. E você curta, compartilhe e marque 3 amigos. E você vai correr um risco enorme de comer chocolate maravilhoso, gostoso. Vale a pena participar. Participe conosco. E vamos começar a receber os nossos convidados da noite, não é verdade, diretor? E eu quero com muita alegria receber a nossa querida irmã e missionária Fátima, que está aqui conosco. Seja bem-vinda, querida. Amém. Saudos, irmão, com a paz do Senhor, que Deus abençoe a todos que estão aqui, né, presente, em nome do Senhor Jesus. Meu testemunho, vou contar breve. Em 2018, eu tive um cisto no ovário e no útero. Então, desde 2018, que vem assim, dando hemorragia, mas não consegui, os médicos assim, não conseguiam assim operar, porque devido assim muitos problemas que eu tenho, que eu sou deficiente, então eu ficava com medo de eu morrer assim quando fosse operar, né? Então, mas aí o Senhor Jesus, depois de 2018 agora até 2022, aí quando foi fazer, fez 5 exames. Quando foi fazendo de 5 exames, aí quando foi ver, Deus já tinha operado para a honra e glória do Senhor Jesus, o próprio Deus, né? Sem deixar sinal. Aonde o bisturi vai, a palavra do Senhor penetrou e curou, sem deixar sinal, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Que maravilha, né? Que maravilha, missionária. Nós vemos o agir de Deus, né? De uma forma extraordinária, porque ele também é conhecido como Jeová Rafá, o Deus que sara. Isso é maravilhoso. Mas, missionária, eu gostaria que a missionária contasse como que foi a conversão da missionária. A conversão? É. A minha conversão foi desde pequena. Eu sou evangélica, né? Desde pequenininha. Que eu sou evangélica, da igreja, era da igreja. Pode falar o nome da igreja, né? Pode. Da igreja. A igreja Assembleia de Deus Santo Amaro. Sim. Aí depois, com 13 anos, eu batizei na missão. Batizei com 13 anos, adolescente. Batizei nas águas. Né, onde os meus pecados ficaram lá, e eu vivi uma nova mulher, uma nova criatura em Deus, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. E eis-me aqui hoje, né, de pé, para a honra e glória do Senhor Jesus. Que maravilha, né? É maravilhoso. Olha, é bem assim mesmo, todo aquele que anda... e tem uma intimidade, e vive na intimidade com Deus, tem um relacionamento profundo com Deus, tem história para contar. Minha amada missionária Fátima, muito obrigada pela sua participação, estamos muito felizes mesmo. Eu sei que a tua participação esta noite veio para edificar muitas vidas, pessoas que estão vivenciando situações que você vivenciou, e pelo teu testemunho vão poder provar
do milagre do Senhor na vida delas. Muito obrigada, que Deus abençoe, querida. Amém. Muito obrigada, foi uma honra recebê-la. Vamos para os nossos comerciais. Diretor, voltamos já já. Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento e ainda na Odonto Certa você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida. Sorria com a Odonto Certa. Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 98821-4364. Voltamos! Aqui estamos nós, mais uma vez, na intimidade com Deus. Ei, você! Você que é um empresário, você que tem uma loja, né? Você que quer dar um impulso aí no teu comércio, que tal ser o nosso parceiro, coisa boa, né? E você, ao mesmo tempo, você vai estar impulsionando o teu comércio, né? E também vai estar abençoando vidas no programa Na Intimidade com Deus. Que proposta maravilhosa, né? Então, venha conosco, venha nos ajudar a semear a palavra do Senhor. E é claro que você também será abençoado. Lembrando que nós temos nosso programa todas as quintas-feiras, às 20h30. E é claro, tem promoção, né, diretor? Tem que ter promoção, claro que sim. E nós temos a promoção de hoje, qual é? Olha só que coisa linda. Mostra mais uma vez, diretor. Linda, olha que cesta linda. Você gosta de chocolate? É claro que sim. Meu Deus, quem não gosta de chocolate, né? Tem algum problema sério. Mas como ganhar essa cesta? Muito fácil, claro. É muito fácil. Você precisa participar, interagir conosco. E a forma é facílima. Olha só, você entra ali através da TV, né? Pelo sistema IPTV, você participa conosco. Também no aplicativo, é isso mesmo, baixa aí no Play Store o aplicativo Oficial TV Grava, isso mesmo. Também, você que está no Facebook, está nos assistindo, que tal? Olha, não perca tempo não, compartilha aí, vá, isso mesmo, não perca tempo. Você que está no Insta, não perca tempo não, compartilhe conosco. E você, além de compartilhar, dá uma curtida, dá um like legal mesmo, porque, olha, vai ser muito bom. E também você vai fazer outra coisa, você vai marcar 3 pessoas. Que tal? Combinado, certinho? Aí, olha, você vai correr um grande risco de comer chocolate. Essa cesta maravilhosa, que o nosso Dieguinho, que você vai conhecer daqui a pouquinho, um menino maravilhoso, sabe? Dá vontade de comer ele também, sabe? De tão gostosa que é a história dele, que vocês vão conhecer. E também do Vinícius, parceiro, que é um parceiro maravilhoso e formou uma parceria fantástica. Mas, você quer mesmo? Então, compartilhe, vá lá, compartilhe, dê o seu like, a sua curtida e marque 3 amigos. E, é claro, você vai ser presenteado, agraciado, como nós costumamos dizer, com essa cesta maravilhosa. E aqui, mais uma vez, com muita alegria, nós temos nossa
participante da noite, a pastora Neuza. Que alegria. Eu costumo dizer que é uma tocha acesa nas mãos do Senhor, que é uma mulher de Deus, uma guerreira, valente que só. Você vai conhecer um pouquinho da vida dessa mulher, grande mulher de Deus que é. Muito obrigada, querida. É um privilégio tê-la aqui conosco. Uma alegria imensa. É meu, é tudo meu. Imagina. Bom demais estar aqui com vocês, com todos vocês, com a pastora, que me conhece há tantos anos. Sim. Né? Verdade. E assim a gente vai lutando na vida e vencendo, né? Sim. E é maravilhoso, né, pastora Neuza? Porque esse quadro é... Conte a tua história com Deus. E você tem uma história com Deus, né, pastora? Você tem uma caminhada longa com Deus, um testemunho maravilhoso. Eu quero que você compartilhe um pouquinho, porque todo ele seria quase impossível, né? Mas eu quero que você compartilhe um pouquinho dessa tua caminhada com o Senhor. Amém. É, eu tenho uma caminhada com o Senhor aí há mais de 30 anos. Me converti através da rádio, ouvindo rádio. Olha, que maravilha. É... Trabalhava lá em São Paulo, no meio daquele barulhão, e eu tomava conta de uma loja lá na Lorena, lá nos Jardins. E eu pegava o carro e saía, e aquele trânsito louco que não andava, caí numa rádio evangélica e comecei a ouvir os louvores, a palavra. Eu falei, mas existe isso? Porque há mais de 30 anos não era assim como hoje, né? Hoje a gente ouve a palavra no rádio, na televisão, nos jornais, em tudo quanto é lugar, tá lá, né? Graças a Deus. Mas não era assim, mas graças a Deus o Senhor me alcançou e eu me lancei totalmente nos braços dele e me dispus a trabalhar pela obra. E desde que eu comecei, eu sempre trabalhei na obra. Comecei, eu não sabia muita coisa, mas eu tinha um aparatinho, eu levava os obreiros para lá e para cá, e assim foi, né? E assim é uma longa caminhada que não dá para contar tudo. Mas o que eu quero focar hoje aqui é que há mais de 8 anos atrás, 2014, ou uns 8 anos, né? Eu tive um câncer, eu fui diagnosticada com câncer já avançado. E esse câncer me trouxe muitas complicações. E se não fosse a mão de Deus, eu não estaria aqui de verdade. Então, quando a médica me falou isso, na hora eu fiquei meio assim, mas eu disse para Deus: Senhor, se o Senhor quiser me curar, eu sei que o Senhor consegue me curar, sabe? Eu sei que o Senhor tem poder para tudo isso. Se o Senhor quiser me curar, amém. Se o Senhor não quiser, eu vou para a glória e vou fazer o que o Senhor mandar. Mas se eu ficar aqui, eu vou fazer a tua obra, eu vou espalhar o teu milagre. Eu sou um milagre de Deus, né? Eu tive o câncer, depois eu tive uma infecção que... Fiquei internada uma semana, que podia espalhar, e se espalha não tem jeito mais de resolver. Sim. E foi tanta coisa, gente, que, meu Deus, foi muito difícil. E muitas pessoas orando pela pastora, mas, né? Então, aí eu trouxe um versículo que Deus me deu já há muitos anos, através de uma pessoa. Mas não foi só ele que me falou essa palavra, mas... A pastora sabe, ela orou muito por mim também. Muitas pessoas orando, intercedendo. Tinha gente orando por mim até lá pela Bahia, pelo Recife, por tudo até lado. E louvado seja Deus que as orações foram atendidas, né? Estou aqui para a glória do Senhor. Amém. Salmo 107, versículo 20, a palavra diz assim. Salmo 107, versículo 20. Enviou a sua palavra e os sarou, e os livrou da sua destruição. E quando ele falou essa palavra para mim, eu falei, realmente. Quando eu estava internada lá no hospital, muitas pessoas ligaram para mim, me dando... Teve um dia que uma pessoa ligou me dando um Salmo 62, depois de uma hora a outra ligou dando o mesmo Salmo, e foi confirmação de Deus assim na minha vida. E eu segurei na mão do Senhor, os médicos todos preocupados, o que fazer, porque a infecção não melhorava, porque ninguém sabia o que ia acontecer, e virou aquela preocupação. Eu via que todo mundo estava preocupado. Sim. Mas Deus já tinha falado comigo em casa. Quando eu levantei, depois da cirurgia, primeiro fiz a cirurgia, e aí tem que cicatrizar tudo para depois começar o tratamento do câncer.
E aí tem que esperar. Nessa espera eu peguei a infecção. Aí parou, não podia fazer o tratamento. Um risco também, né? Sim, sim. É, e eu fiquei uma semana internada, os médicos não sabiam o que fazer, mas daí eu no dia que eu fui, que eu desci da minha... Eu morava no Sobrado, quando eu desci para tomar café com meus filhos, meu celular não precisei destravar nada, eu só liguei e ele apareceu, ainda que ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Glória a Deus. E eu falei, o que que Deus está falando com isso? Porque até aí eu não sabia nada. Depois de uma meia hora, eu comecei a ter uma febre, um frio, uma coisa horrível. E saí, meu marido, minha filha me pegou, me levou, estou no carro, me levou correndo para a Santa Casa. Quando eu cheguei na Santa Casa, eu vi o olhar do médico, aquela preocupação, que é perigoso. Ele já sabia que era infecção. E virou aquela correria para internar. Eu estava vendo a correria de tudo, mas até aí eu não sabia nem o que que era. Eu sei que eles correram, me internaram. Depois, chegando lá, injetaram remédio na veia, muitos remédios. Toda hora entrava um enfermeiro, entrava e saía. Quando parou tudo, que eles me deixaram sozinha um pouco, eu liguei a televisão, apareceu um pastor lá. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Olha, gente, Deus existe. Ele é muito Amém. Mais real do que a gente pensa e imagina. Hoje eu consigo ter uma intimidade melhor com Deus e eu percebo quando Ele faz uma coisa pequena e quando Ele faz uma grande. Eu percebo, olha, o agir dEle que maravilha. Na minha vida. Então, e com isso tudo, graças a Deus, estou aqui para a glória do Senhor, venci. Já tem 8 anos, tenho feito os exames, não tem mais nada. Glória a Deus. E glorifico a Deus por tudo isso. Né, pastora? Sim, sim, querida. Eu gostaria que você falasse também da participação da tua família nesse nossa, esse Deus, percurso todo, né? Minha família foi tudo na minha vida. Meu esposo, meu Deus, se dissesse para ele que lá na Bahia tinha uma fruta que sarava o câncer, ele ia buscar. Que maravilha. Tomei muito graviola. Ele mandou o sacolão comprar uma caixa de graviola, porque diziam que a graviola curava, mas bastava folha, não precisava caixa. Mas ele achou umas graviolas desse tamanho. Enjoei de tanto tomar suco, fazer tanta coisa com graviola. Mas depois eu fui pesquisar, estudei e investiguei e aprendi a mudar minha alimentação. Aprendi o que alimenta o câncer. E aí eu estou vencendo e vou vencer até o dia Amém. Que Deus quiser. Quando Ele não quiser, me leva. Mas enquanto Ele quiser, eu vou estar aqui. Mas eu vou fazer a minha parte, porque Deus trabalha em parceria conosco. É verdade. Né? Ele faz, é 50% Deus e 50% nós. Então, Sim. eu busquei sabedoria, entendimento para aqui, que eu podia fazer para melhorar. Mudei minha alimentação e virou. E graças a Deus, estou aqui. Com que saúde, maravilha. Sem dor. Né? Glória a Deus, né? Nós vamos agora para os nossos comerciais, voltamos já já. Ih, falei demais. Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento e ainda na Odonto Certa você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida. Sorria com a Odonto Certa.
Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 98821-4364. Voltamos, aqui estamos nós novamente, na intimidade com Deus, que coisa boa, né? Eu convido você para estar participando, interaja conosco, sim, claro, você através na TV, pelo sistema IPTV, você participa conosco, né? Também no aplicativo oficial TV Grava, sim, também nas redes sociais, você vai lá e acompanhe. E você que está aí no Facebook, quer ganhar uma cesta, quer passar o dia dos namorados aqui com essa cesta maravilhosa, compartilhando com quem você ama? Ah, ela foi feita com tanto amor, com tanto carinho pelo nosso Dieguinho, que você vai amar. Mas como fazer para participar? Fácil, muito fácil. Você que está nos acompanhando agora pelo Facebook, tem uma regrinha aí, não tem? Pois é, você vai lá, você precisa curtir, né? Você vai lá, compartilhe também e marque 3 pessoas, isso mesmo. E você vai estar participando da nossa promoção da semana, essa belíssima cesta. Vale a pena. Olha, fala sério, né, gente? Vale a pena. Até eu tô com vontade, eu vou participar, eu vou compartilhar, com certeza. Olha, você não perca essa oportunidade. É a promoção da semana do Dia dos Namorados, só para você. E vamos continuar, porque está muito bom, né? Nossa conversa aqui com a pastora Neuza. Temos tanto que aprender, né? Com essa grande mulher de Deus. Não é verdade, pastora Neuza? Amém, amém, amém. E amém, é isso que eu pedi. Ela vai estar nos falando sobre a alimentação, né? Ah, sim. Alimentação saudável. Hoje ela está se alimentando de saúde. E ela vai compartilhar isso conosco. Verdade. Como eu disse, eu estudei, eu pesquisei, eu investi meu tempo para descobrir o que causa o câncer. E eu descobri que o câncer... você alimenta o câncer quando você deixa o seu corpo ácido. Com muita coisa... muitos os industrializados. Coisas que a gente sabe que faz mal. Tanto é que eu criei uns temperos... que a pastora Maria conhece também... uns temperos maravilhosos, muito bom, bem gostosos mesmo, mas tudo 100% natural. Não tem nada, o sal é integral, o azeite é puro, o açafrão eu estou comprando raiz e fazendo para ficar puro também, para contribuir com a saúde das pessoas. E chama Sabor e Saúde. É vários temperos, mas assim, que você pode usar em tudo. Até na salada, se quiser, você pode usar os nossos temperos, que você vai ficar impactada. Tem um branquinho que é alho, cebola. Eu criei ele para fazer o arroz. Mas ele é o campeão de venda. Todo mundo quer ele e usa ele em tudo, em feijão, em arroz, em carne, em tudo que quiser. E ele dá muito sabor também. E você parceira do programa, né, diretor? Isso aí, aproveita. Olha só. Olha só. Nossa, uma parceria aqui, né? Semana que vem, pra gente mostrar pro público. Isso, né? Sabor, amém, Saúde. Amém. É preciso lembrar, né, pastora Neuza, que o Sabor Saúde, eu sou suspeita para falar, sabe, diretor? Porque eu estive lá na casa dela e eu ficava olhando assim, aqueles potinhos, eu vou levar tudo. E, de fato, levei um de cada um, porque, olha, é difícil escolher. E lembrando também que os meus temperos, eu criei a receita, mas teve a nutricionista, sim, que balanceou, que dosou lá, para ficar tudo tranquilo, para todo mundo poder comer sem medo, que não vai fazer mal para ninguém. Saúde pura, né? Saúde pura. Ela não é a mãe da Suzane? Sou. Já faz o convite para a Suzane vir cantar, se ela estiver ao vivo. Nós vamos aproveitar. O diretor tem uma ótima ideia, né? Vamos fazer. Ele não perde tempo. Não, ele é maravilhoso, né? Deus me agraciou com um diretor maravilhoso. Amém. A nossa pastora vai estar, né, transmitindo o convite para a nossa querida Suzy. Eu chamo ela de Suzy, né? Porque, uh-huh, né, na intimidade. Na intimidade. A nossa querida Suzy vai estar louvando, cantando aqui no próximo programa, quinta-feira.
né? Amém. E de fato, é verdade, o tempero é maravilhoso, é saúde pura, né, pastor? Saúde pura. É, e aí eu descobri que não é só o tempero também. Mas a gente vai no supermercado e todo mundo vai nas prateleiras da coisa pronta, né? Sim. Todo mundo quer tudo pronto. Ninguém quer ter trabalho de ir lá na cozinha e fazer a sua comida. É verdade. Né? Todo mundo vai lá no Sazon, no Quinó, no que mais que tem, né? Tanta coisa. Miojo, meu Deus, um veneno aquilo. Muito sódio, né? Muito sódio, muita coisa, aquele macarrão frito. E eu fui aprendendo muitas coisas assim. Então, eu vi um médico dizer que é melhor descascar do que desembalar. Então, a gente tem que descascar fruta, verdura, legumes, arroz, feijão, um bom óleo, escolher o que vai usar. Exatamente. E tomar muita água por dia, gente. Acostume, crie o hábito de tomar água. Muita água. Eu faço uma coisa que me ajuda também. Água com limão. Eu tomo água com limão todos os dias. E desde que eu comecei a fazer isso, meus exames não têm diabetes, não têm colesterol, não tem nada, nada. É perfeito. O médico fica assim. Até que o doutor Allen... Ah, nós estamos juntas. Eu pensei que você não estava no ar. O doutor Allen, que me atende, ele quer meus temperos também. Olha, que maravilha. Pedi para levar meus temperos. E eu vou levar tempero para todo mundo. Né? Porque é bom, é saudável. E o que é bom, a gente passa para frente. E é maravilhoso, pastora, porque tudo que você trabalha ali nos temperos é totalmente natural. Tudo natural. Não tem nada aditivo, não tem corante, é tudo natural, é tudo que Deus fez, né, da terra. É direto da terra. E é maravilhoso, né? Porque Deus é perfeito. Já deixa o telefone. Vamos, vamos. Nossa, já é nossa parceira, né, diretor? Ih, meu Deus, já é nossa aí, parceira, gente. Aqui. Por favor, pastora. Então, se você quiser adquirir os temperos, sabor e saúde, você pode me adicionar lá no WhatsApp e me procurar no 35 99191-5825. E aí você vai ter os temperos na sua mão. A gente entrega também aqui em Alfenas, tudo. Tem problema nenhum. Que maravilha. Também, pastora, eu quero que você deixe também o endereço da igreja da pastora Neuza. Então, aí que eu quero chegar. Eita, tanta novidade, né, pastora? Mas assim, coisa boa, né? Depois de tudo isso que eu passei, enfermidade, e vou conseguindo e chegando lá com a ajuda de Deus, pela mão de Deus, foi pela mão de Deus. Eu dirigi a igreja de Campos Gerais, de Campos Gerais, Nazareno de Campos Gerais. De repente houve umas mudanças aqui, muda, e aí me transferiram para cá. Hoje eu sou pastora titular da Igreja do Nazareno de Alfenas. E para honra e glória do Senhor, Deus preparou uma casa para nós, que nós compramos essa casa. Que maravilha. E a igreja tinha 4 terrenos, 3 ruas depois da minha. Olha. E esses terrenos, desde muito antigo, pastor, é muito antigo esses terrenos. E ninguém fazia nada. Tanto é que quando eu fui mexer nos terrenos para construir, que a igreja liberou lá em Campinas tudo, tinha 4.500 de multa de sujeira do terreno, de mato, essas coisas. Mas foi a mão de Deus tão grande que nós conseguimos, em plena pandemia, em 2001, nós vendemos 2 terrenos e com o dinheiro dos terrenos nós construímos. Que e bênção. Agora nós já saímos do aluguel e estamos lá para a glória maravilha. Do Senhor, no Residencial Oliveira, na Rua Lavras 291, ali no Residencial Oliveira. Nós temos culto no domingo, às 9h30 da manhã. Uma coisa muito gostosa, porque de manhã você está oferecendo as suas primícias para Deus. Verdade. Está, né, com a mente fresquinha, é muito gostoso. Verdade. E temos culto de oração nas quintas-feiras, às 19h30. Hoje teve alguém que foi lá ocupar, fazer a minha parte, né? E graças a Deus, então a Igreja do Nazareno está abençoadíssima, graças a Deus. Estamos muito felizes. Cada dia Deus surpreende com uma coisinha que a gente vai fazendo, porque nós estamos no acabamento e tem que fazer o acabamento. Sim. Mas a gente tá um lugar gostoso, um ambiente gostoso. A glória do Senhor está lá, a presença dEle está lá. E Deus tem feito muitas maravilhas, transformações de vidas. Estamos lutando para encher o reino, povoar o céu. Sim. E saquear o inferno, né? Foi para isso que Deus nos chamou. Amém? Amém, que maravilha, né? Que coisa boa. Olha, pastora, eu estou lisonjeada, estou assim, me sentindo agraciada e só posso dizer
Gratidão, querida, pela tua presença. Amém. Que Deus abençoe a tua vida. Que Deus abençoe o ministério Nazareno. Amém. Você que está aí, olha, ouvindo. A pastora vai repetir o endereço, por favor, porque você vai fazer uma visita à Igreja do Nazareno. A Igreja do Nazareno hoje, ela ficou muitos anos na Dom Silvério, número 120, ali no bairro Aparecida. Acho que uns 16 anos ficamos lá. Mas hoje ela está no templo próprio, construímos, e nós estamos na rua Lavras, 291, Residencial Oliveira, Alfenas, Minas Gerais. Pastora querida, muito obrigada pela participação. Foi um privilégio, né, diretor? Essa participação maravilhosa. Amém. Que Deus te abençoe. Amém. Muito obrigada. E vamos para os nossos comerciais. Odonto Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento e ainda na Odonto Certa você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida. Sorria com a Odonto Certa. Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 98821-4364. Voltamos, aqui estamos nós novamente, claro, no nosso programa de toda quinta-feira, Na Intimidade com Deus. E você que precisa, né, de algo da parte do Senhor, você que está precisando de algo especial da parte de Deus, não perca não, toda quinta-feira estamos aqui na Intimidade com Deus. E tem mais, temos promoção, toda semana estamos na promoção da Semana dos Namorados. E é claro, quem não gosta de chocolate, diretor, fala aí. Quem não gosta de chocolate, né? Nossa, a promoção da semana é esta linda, mostra aqui para o diretor, essa linda cesta. Essa cesta maravilhosa que está aqui, está chegando, chegou. Essa cesta linda, belíssima, saborosa. E sabe quem é que é a responsável por essa cesta linda, belíssima? E fez com muito amor. Está aqui conosco, nosso querido Dieguinho Chocolate. E ele é o nosso próximo entrevistado. É com muita alegria, querido, que eu recebo você aqui. Boa noite. Prazer é todo nosso de tê-lo conosco. Boa noite, obrigado pelo convite. Obrigado. Imagina. Pela atenção também. Estou muito feliz de estar aqui. Nós é que estamos felizes de tê-lo conosco, né, diretor? Sim. Querido, olha, e a parceria que nós temos aqui é maravilhosa. Fiquei muito feliz, né, de tê-lo como nosso parceiro aqui. E queremos saber como nasceu esse sonho, porque esse quadro é Deus Realiza Sonhos. Eu sei que em algum momento nasceu esse sonho de trabalhar, né, com essa ideia de fazer pessoas felizes, não é verdade? Com certeza. A gente trabalha nesse meio de romantismo, cavaleiro de volta, porque a gente vê muita gente se separando no dia de hoje. Então, o que a gente faz? A gente virou coach de relacionamento, trazendo telemessagem, romantismo, serenata também. Tinha a luz de vela, não é? E é meio que um trabalho que é impactante.
A gente não sabe a reação da pessoa, e quando a gente vê um sorriso no rosto, não há dinheiro que pague isso. É verdade, querido. Eu imagino quanto, né, o quanto é satisfatório, o quanto é agradável ver que alguém, uma situação poderia culminar até num divórcio, né, ser revertida por uma atitude, por um trabalho que é feito com tanto amor, né? Verdade. E você nunca, você trabalhava em outro ramo, né? É isso, eu trabalhava em buffet. Aí chegou em mim um casal que não tinha ninguém para fazer decoração para eles. Aí eu me expus. Quando Sim. eu vi a reação deles, depois da decoração que eu fiz do povo, eu não parei mais. Foi um amor muito grande e daí foi expandindo o meu negócio. Hoje eu mexo com outra cidade, tenho grandes parceiros, como o suporte técnico Fagundi, que a gente vem caminhando junto há muito tempo, que é o Vinícius. Maravilha! Né? Que é o Vinícius, é muito bom, muito parceiro mesmo. E uma maneira de não deixar o romantismo acabar. Cavaleirismo. Então, Sim. por isso que a gente traz a cesta, a decoração. O que, que eu estou trazendo de novidade agora? É festa infantil. Por quê? Muitas mães não têm condição de pagar. Então, a gente faz alguma coisa que cabe no bolso delas e sai realizado com essa festa da gente. Situação. Que maravilha, né? Que coisa boa. É algo assim que eu sinto, Dieguinho, que Deus está nesse negócio, como nós costumamos dizer, né? Porque é tudo que é bom, tudo que é salutar, né? A gente vê a mão de Deus mesmo, né? Você é um gentleman, não é assim, diretor? Sim. É um gentleman, né? E é um trabalho maravilhoso, dignificante mesmo. A gente percebe que você... O Vinícius está chegando daqui a pouquinho, vamos bater um papo com o Vinícius também, né, querido? Está chegando aí. E a gente percebe que Deus, ele realiza sonhos. Porque eu vejo em você já uma pessoa realizada ao ver pessoas sendo felizes e vidas sendo impactadas através do seu trabalho. O trabalho de vocês, né? Dessa parceria Isso. maravilhosa, né? É gratificante demais saber que uma coisa tão simples que você faz Sim. causa tanto impacto, assim, na vida das pessoas, sabe? É por isso que eu estou aqui, trazendo Romantismo Cavaleiro de volta, e não vou deixar isso acabar enquanto a gente existir. Pode ter certeza, vamos surpreender e vamos expandir cada vez mais. Seja onde for, estaremos com vocês. Que maravilha! Olha, trazer o romantismo de volta, o cavalheirismo, é algo assim que, assim, me surpreendeu, né? Ver um menino, eu falo menino porque tão jovem, né? Trazendo esses, resgatando esses valores, isso é maravilhoso. Você está de parabéns, querido. Muito obrigado. Vocês estão de parabéns. Eu quero que vocês participem conosco, né? Através da TV, vocês estejam participando conosco através da TV. Não percam, porque olha só, é esse moço maravilhoso aqui, né? O criador dessa cesta e muito mais. Ele trabalha com outras formas de jantar. Olha só o que esse menino faz. Ele faz jantar romântico. Ei, marido, acorda aí. Olha, liga, ele vai deixar os contatos aqui. Você liga para ele e marca aquele jantar romântico. Olha, vai resgatar. Olha, vai acender a chama do amor novamente com o jantar romântico. A luz de velas, não é assim? Imagina. Com ah, olha, acertei. A gente luz toca violão se for preciso também. Faça uma serenata. Olha, serenata. Meu Deus, que delícia. Marido, olha aí, ó. Marido, acorda aí, marido. Pode fazer que eu vou gostar, eu vou aceitar. Pega o telefone aí do Diego, marido. Esposa, tá valendo também, né, professor? Professor, diretor, tá valendo a esposa também, né, diretor? Tá valendo, claro, o marido também merece. Merece, Dieguinho? Merece um jantar romântico, com né? Com certeza. Que Ambos maravilha. Merece. O nosso telefone é 359-88-24-5770. Quem quiser acompanhar o nosso trabalho, a gente tem o Instagram, que é Dieguinho Chocolate, Cesta e muito mais. Que maravilha, que maravilha. Você anotou? Anotou bem mesmo? Anotou os contatos? Pois é, não perca. Ele é nosso parceiro e você precisa sim. Você precisa inovar o teu relacionamento, porque aproveite com a nossa cesta aqui, tá? Vamos para os nossos comerciais e voltamos já já. Thank you.
Pergunta Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento e ainda na Odonto Certa você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida, sorria com a Odonto Certa. Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 98821-4364. Voltamos, aqui estamos nós novamente na intimidade com Deus. Que bom que você está conosco, é maravilha, né? Continuando aqui no nosso quadro Deus Realiza Sonhos. Agora nós estamos aqui com o nosso querido, que é parceiro nosso também, né? Parceiraço ali do Dieguinho, Vinícius. Conta aí, Vinícius, conta para nós a tua história, né? Boa noite a todos aí que tá na sintonia aí, né? No aplicativo, na TV, no Facebook, no Instagram, né? É um prazer estar aqui novamente nos estúdios da Grava, né? Para quem não me conhece, o meu nome é Vinícius Fagundes. Eu tenho a empresa que chama Suporte Técnico Fagundes. E há 7 meses a gente está aí, né? É um sonho que eu sempre sonhei, sempre busquei a Deus, sempre pedi a Deus, né? Para que um dia fosse realizado. E assim, sempre gostei de tecnologia, né? Até mesmo na igreja, o pastor falava: o som tá meio ruído, vai lá, Vinícius, dá uma mexidinha lá pra mim. Eu ia lá, né? Arrumava e tudo mais. Então, assim, vem desde pequeno, né? Esse gostar de tecnologia, né? E mais uma vez, né? Eu agradeço, né, pelo convite, pastor. É um prazer estar aqui. E pra quem não conhece nosso trabalho, a gente mexe com computadores, notebooks, reparo em rede de internet, especialização em TI, tudo, né? Então é um prazer estar aqui novamente, né? E é isso, é um sonho que está se realizando aos poucos, né? Nada vem de uma vez, é aos poucos, né? Eu sempre falo que a gente começa do baixo e é isso daí, né? Que maravilha! Vinícius, e como aconteceu essa junção, né? Como é que vocês se conheceram? Como que aconteceu aí nessa parceria com o Dieguinho? O Dieguinho, né, assim, pra quem não sabe, a gente começou... Assim, a gente se conheceu num supermercado, né? Gente começou trabalhando num supermercado de empacotador, né? E lá, assim, lá a gente trabalhava e sonhava, né? E, assim, a gente foi se conhecendo... ele foi contando as histórias da vida dele pra mim, eu fui contando a história da minha vida pra ele, né? E assim, desde então a gente virou amigo, né? Sim. E desde quando ele começou, que ele começou com a empresa dele primeiro que eu, né? Sempre apoiei ele, sempre falei: é isso daí, vai em frente, um dia vai chegar a minha vez também, né? Sim. E chegou a minha vez, né? E a gente tá aí fechado. Às vezes o pessoal fala: mas o que, que tem a ver tecnologia com romantismo? Tem tudo a ver, tudo, né? A ver. A Suporte Técnico Fagundes faz revelação de foto, né? Em parceria com o Diego, né? Então, assim, todas as fotos que vai na cesta e tudo mais, decoração, é feito pela Suporte Técnico Fagundes, né? Em parceria com ele. E é isso, a gente vai um ajudando o outro, né? E assim vai indo. Que maravilha, é um casamento perfeito, né? Porque bem, o Dieguinho entra ali com romantismo, e você falou uma coisa interessante, maravilha, né? Porque tem tudo a ver com o nome do quadro, Deus Realiza Sonhos. Você comentou que vocês sonhavam juntos, e agora Deus está realizando esse sonho, que maravilha, né? Porque Deus é assim, Deus... Você concorda comigo, Vinícius? Sim. Deus realiza sonhos? Concordo. Não eu só também. Um, como dois, três, né? Não só na área de empresa, como Sim. os outros sonhos também, né? Que maravilha. E é verdade. Você que está aí, olha, você tem um sonho? Você tem sonhado e muita gente não acredita no teu sonho? Eu tenho certeza que em alguns momentos, muitos também olharam para o Dieguinho, né? Olharam para o Vinícius
E viu eles sonhando ali no supermercado, empacotando, e não acreditaram. Mas você tem que crer que Deus realiza sonhos. Está aqui, ó, a prova. Realizando o sonho desses meninos, com esse trabalho lindo, maravilhoso, também vai realizar o seu. Eu quero que o Vinícius dê o contato, por favor, novamente. É, para quem quiser acompanhar nosso trabalho, é só seguir lá, @ suporte técnico Fagundes, né? Lá a gente dá dicas, posta lá os serviços da gente, né? Às vezes você está precisando de uma ideia, pode chamar no direct lá que a gente faz questão de responder, né? E também a gente tem o nosso WhatsApp, né? Que é 359-9838-7840, né? E a gente faz atendimento presencial e remoto. Às vezes você está, por exemplo, em São Paulo, a suporte técnico Fagundes consegue lhe atender daqui de Alfenas, remotamente, né? E é isso, a gente está aqui para melhor atendê-lo. Que maravilha! Direto da TV Grava, um novo jeito de ver TV para você em qualquer parte do mundo. Na verdade, Vinícius, que maravilha ter você. Muito obrigada pela presença. É um privilégio tê-lo conosco. E vamos para os nossos comerciais. Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento e ainda na Odonto Certa você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida. Sorria com a Odonto Certa. Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 98821-4364. Voltamos, aqui estamos nós novamente, né? Nosso programa Na Intimidade com Deus, aqui na TV Grava, um novo jeito de ver TV. Que maravilha, né? Estamos aqui num quadro, o nosso último quadro, né? E é um quadro muito especial. Nós temos uma convidada muito especial. Mas antes de chamá-la, eu quero falar com você. Você que está aí nos assistindo e quer participar, interagir conosco. Que tal você ganhar essa cesta maravilhosa, né, diretora? Olha só como fazer isso, pastora Maria. Muito fácil, muito fácil. Você vai lá no teu Facebook, você vai lá, curte, você compartilha e marca 3 pessoas, claro, isso mesmo. Você também pode participar, assistir também através da TV, do sistema IPTV, juntamente conosco, né? E no aplicativo oficial TV Grava e nas redes sociais você pode estar nos acompanhando, nos seguindo ali. E é maravilhoso, né? Agora nós vamos estar recebendo com muita honra, muita alegria mesmo. Aqui conosco está a advogada Michele Aline. Bom, prazer, querida, recebê-la. O prazer é todo meu, né? Para mim é uma honra poder vir falar de Deus, né? Quando eu recebi o convite, eu falei que não tenho um conhecimento bíblico para trazer aqui
vamos dizer, um tema tão relevante, né? Um tema superior que a gente poderia trazer, né? O que é falar de Deus, né? Que missão, vamos dizer, que missão de responsabilidade, né? Me sinto lisonjeada e que Deus nos capacite, né? E que me permita uma boa palavra. Mas você, querida, você que é o nosso presente, né? Nós que somos presenteados com a tua presença aqui. E tem alguns detalhes aqui desse quadro sobre pela ótica de Deus. Nós vamos fazer algumas nuances, né, entre a justiça do homem e a justiça de Deus, né? A justiça divina. Lembrando que o programa Na Intimidade com Deus é um programa eclético. Você que é católico, participe conosco. Você que é, não, independente da tua crença, participe conosco. Você é muito bem-vindo na Intimidade com Deus. Ok? Vamos lá, doutora Michele, essa moça linda que está aqui no meu lado. Obrigada. Vou fazer algumas perguntinhas para ela e ela vai estar nos esclarecendo, nos ajudando a compreender mais, né? Doutora Michele, a Bíblia como regra, né? Regra e prática de vida para aqueles que creem, diz lá em Isaías 64:4 que a justiça do homem é como um trapo de imundícia, ou seja, ela não oferece nenhuma proteção, né, que seja de fato contundente. O que a doutora Michele acha sobre essa posição bíblica diante da justiça e diante da atuação, né, do judiciário vigente? Então, quando se fala aí, né, em trapos de imundície, vamos lá, né? Sim. Do que seria isso? Aqui nós podemos remeter isso, né? Eu me lembro lá nos tempos antigos, né, enquanto Jesus fazia suas pregações, eu penso que seriam os trapos que as mulheres usavam ali no dia, né, do ciclo menstrual, e de repente mostrava ali sua vergonha, né? Sim. Né, vazava um sangue, algo assim. E eu penso que no caso, nós perante Deus, o que seriam esses nossos trapos de imundice, né? Seriam os nossos pecados, né? Porque Deus espera que nós sejamos bons. Aliás, eu penso que Ele faz todos nós bons. E às vezes a gente se afasta dEle, né? Então, nesse caso, eu penso assim, a justiça de Deus e a justiça do homem. Aí eu vou lá na mulher adúltera, né? Quando aquela mulher cometeu o adultério, todos queriam apedrejá-la. Sim. E Jesus falou a ela: vai e não peques mais. Mas também disse aos outros: aquele que não tem pecado, atire a primeira pedra. Sim. Né? Como diz o ditado, cada um, né, sentou no seu pecado e foi embora. Mas deram as costas àquela mulher. Por quê? Porque ela vai carregar o trapo da imundice, o pecado dela. Não quer dizer que ela não foi perdoada, porque ele disse: vá e não peques mais, né? Porque Sim. ele faz nova todas as coisas. Sim. Então, ela se tornou uma nova mulher, foi viver com dignidade. As pessoas, às vezes, sempre irão lembrar. É a adúltera, mas o importante ali é ela e Deus. Ela se fez melhor para estar junto de Deus, né? Porque Deus também é misericordioso. Sim, né? Sim. E no caso da justiça terrena, o que acontece? Deus julgou, perdoou, fez nova. Agora, a justiça tem a falha. Deus é soberano, né? Não fez, tá bom. Pagou o pecado. Agora, a justiça não. A justiça depende do homem, que às vezes é falho, que às vezes é corrupto. O processo é lento, é burocrático, né? Então, a verdade é a seguinte. Eu vejo, nesse caso do trapo da imundice na justiça, eu vejo a corrupção, eu vejo a morosidade. E com isso, nem sempre a justiça é plena quanto a divina. Porque Deus, ele não condena ninguém, né? A partir do momento que você se arrepende de coração, você está absolvido, você está perdoado. E aqui no mundo, né? A gente, né, tem um respeito à sociedade, mas no fundo mesmo, no final, somos nós e Deus, né? É verdade, é verdade. É uma resposta sábia, né, da nossa doutora Michele. Juridicamente, doutora Michele, como seria hoje, se fosse hoje, nos dias atuais, o julgamento do primeiro homicídio, né, doloso, diga-se de passagem, Sim. né, ocorrido na humanidade, que foi ali, aquele momento em que Caim cometeu o assassinato contra seu próprio irmão Abel. Então, pastora, nesse caso, né, Jesus foi,
Vamos primeiro, né, falar do caso que pode ser quem não conheça. Jesus queria oferta, né, dos irmãos para que aproximasse os pais novamente, né, Adão e Eva, de Jesus. E o Abel ofereceu suas ovelhas, que era o melhor que ele tinha, com o coração mais puro, né? Tudo que ele tinha, ele ofereceu para Deus. E já o Caim ofereceu o refúgio das plantações, isso tudo eles trabalhavam junto. E Deus escolheu a oferenda do Abel, né? E como demonstração, ele foi lá e jogou fogo nas ovelhas. E no caso, ele, enciumado com o irmão, foi lá, né, de forma argilosa, vamos dizer assim, levou ele para o campo, né? Ele ceifou a vida em razão de inveja, né? Porque por que escolhido ele, né? Porque sempre ele sempre é o bom. E na verdade aí, trazendo a justiça, lá Deus falou: se escolhes o mal, vai ser condenado, né? Sim. Quer dizer, ele deu o livre-arbítrio, então vai acontecer, você pode escolher não matar seu irmão. Mas não falou isso para ele, né? Porque esperava que ele escolhesse o bem. Sim. E o que acontece? Ele errou diversas vezes, né? Vamos dizer, foi qualificado esse crime por diversos agravantes, né? Porque ele agiu com astúcia, né? Levou a traição, a emboscada, deu a pedrada, ele não estava preparado. Então, lá Deus falou, como diz, a culpa que ele vai carregar já é a condenação dele. Matou o irmão, desonrou pai e mãe, né? Fazendo Sim. sofrer, matando o próprio irmão. Mas hoje, como ele responderia? Né? Hoje não seria simplesmente o peso de matar meu irmão, né? Mais do que fugir de quem pudesse fazer justiça, era carregar aquela própria culpa. Eu matei meu irmão, né? Por causa de nada. Mas hoje seria diferente, né? Ele passaria por um tribunal do júri, ele Sim. seria submetido, né, ao tribunal do júri, formado por um juiz, né? Tem lá acusação, defesa, 25 jurados, são selecionados 7 para formar o corpo de sentença, né? Salvo engano, eu perdi o termo aqui. Mas, enfim, tem os 7, né, que formam, que vão ser quem vão sentenciar aquela pessoa. E no caso dele, foi homicídio doloso, né? Premeditado, com traição, emboscada, né? Contra um próprio familiar. Então seria triplamente qualificado, provavelmente seria condenado, né? E pegaria até 30 anos de prisão. Ah, sim. Olha só, né? Que maravilha a gente poder trazer à tona, né? Pela ótica de Deus e pela ótica do homem, o que seria ali o julgamento de Abel, que assassinou o seu irmão Caim. Doutora Michele, mediante o artigo 5º da nossa Constituição, que vigora desde 1988, né, todos têm direito à justiça. Essa afirmação, na prática, ela procede? Uma vez que, pela ótica de Deus, né, todos nós somos iguais. Pelos olhos de Deus, né? Porque Deus não faz acepção de pessoas. Mas e na prática, isso procede? Vamos lá. Na prática, em teoria, todos são iguais perante a lei, né? Sim. E o acesso à justiça, em teoria, é para todos. Mas a verdade é que, embora todos tenham o direito, nem todos têm esse acesso. Sim. Porque necessita de um advogado para representá-los, né? Para não precisar de um advogado, a pessoa precisa ter uma causa de até 20 salários mínimos, que não precisa de uma perícia e vai no juizado especial, né? Mas fora isso, ela vai ter que custear um processo, ou se ela é hipossuficiente, ela vai ter que procurar a defensoria pública, assistência judiciária, e nem sempre ela será socorrida, né? Às vezes, por não caber ali no crivo, né, aquele filtro, para poder receber essas pessoas, porque a renda passa, porque não ganha 2 salários, né? Ou porque a defensoria não faz aquele tipo de causa. E não bastasse toda essa burocracia e custos, ainda tem a questão do que, embora a justiça seja acessível a todos, né, a verdade é a seguinte, nem sempre ela de fato será feita. Né? Em razão da demora, da burocracia, às vezes a pessoa vai ter o acesso à justiça, mas não vai ter a justiça sendo feita. Né? Essa é a minha opinião. Doutora Michele, foi um prazer, uma honra inenarrável recebê-la no nosso quadro, pela ótica de Deus, né?
E eu estou assim, sem palavras mesmo, né, para agradecer você pela disponibilidade de estar conosco. Espero que volte mais vezes, né? Uhum. Trazendo aí temas polêmicos, interessantes. E muito obrigada, querida, pela presença, por estar conosco. Vamos aos nossos comerciais? Eu que agradeço. Boa noite. Boa noite. Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento e ainda na Odonto Certa você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida. Sorria com a Odonto Certa. Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 988214364. Voltamos, aqui estamos nós novamente no nosso programa Na Intimidade com Deus. Que bom ter você conosco. Você pode ser o nosso futuro parceiro, você mesmo, você que está aí nos assistindo através da TV, pelo sistema IPTV, também pelo nosso aplicativo oficial TV Grava. Você também que está nas redes sociais, né? Está seguindo, acompanhando. E você que está no Facebook, olha o que você precisa fazer para participar da nossa promoção dessa semana. Claro que sim. Olha que coisa linda. Mostra aqui para o diretor essa cesta maravilhosa, deliciosa. Pensa numa coisa assim, feita com amor. É, exatamente. Muito amor mesmo. Nosso querido Dieguinho. Dieguinho fez com muito carinho, muito amor. Dá vontade de abrir e comer que agora, né? Mas você, para você ganhar essa cesta linda, você precisa estar fazendo o quê? Você precisa curtir lá no Facebook, entra lá, corra lá, dá teu like legalzinho, belezinha. Você compartilha também, claro, compartilha bastante mesmo, porque aí aumenta, né, a possibilidade de você ganhar. E, é claro, marque 3 amigos, ok? Nós vamos agora para o nosso quadro muito especial. Nós vamos encerrar com um quadro muito especial, que eu sei que vai falar ao teu coração, porque eu sinto a presença de Deus aqui neste lugar, né? Nós estamos nesse quadro No Secreto com Deus. Na intimidade com Deus, traz uma proposta muito influenciadora. Eu quero trazer você para a intimidade com Deus. E a palavra do Senhor nos fala de um homem chamado Abraão, o único homem na Bíblia, olha que coisa fascinante, chamado de amigo de Deus. Você já parou para pensar? Em toda a humanidade, um único homem foi chamado de amigo de Deus. E por que ele foi chamado de amigo de Deus? Porque ele tinha intimidade com Deus. Porque ele tinha intimidade com Deus. Ele creu. Ele acreditou. Ele ouviu uma voz. Se fosse hoje, alguém ouvindo uma voz seria chamado de esquizofrênico. Qualquer psicólogo ou psiquiatra daria o diagnóstico esquizofrênico. Mas Abraão não. Abraão ouviu uma voz. E aquela voz que nunca havia sido ouvida por ninguém, ele ouviu e obedeceu. E por isso, ele teve uma intimidade tal com aquela voz, que é a voz de Deus que fala com você esta noite. Ele foi chamado
de amigo de Deus. E é maravilhoso porque ele também foi reconhecido no livro de Hebreus como o pai da fé. O pai da fé. Porque ninguém jamais creu como ele. Creu numa voz nunca ouvida até então. Amigo de Deus. Amizade nos traz para intimidade. Não é assim? Quando você é amigo, você é íntimo. Você sabe, a pessoa, ela conversa com você, ela abre o coração com você. É isso. Na intimidade com Deus, é o momento que você tem liberdade para você abrir o teu coração e falar com Deus. E é maravilhoso. É interessante também que a amizade, ela tem intimidade e ela tem amor. E nós vemos que a palavra do Senhor, ela nos fala lá em João 14. O que é amar a Deus? Se você passar na rua e perguntar a qualquer pessoa, ei, você aí, você ama a Deus? É claro que ele vai falar, sim, eu amo. Mas o que é amar a Deus? A palavra do Senhor também responde o que é amar a Deus. Não só falar, mas vivenciar esse amor. Te leva para intimidade, né? Para algo assim muito próximo de Deus. Quando você ama a Deus, você obedece a palavra dele. Você obedece a voz dele. Ei, eu sei. Eu sei que às vezes não é tão fácil obedecer. Mas é preciso para se achegar a Deus, para ter aquele momento de intimidade com Deus. É necessário em dias tão difíceis, em dias em que as pessoas estão tão distantes umas das outras. Deus te chama para ter intimidade com Ele. Deus te chama para um momento assim muito especial, no qual Ele vai trazer mais pessoas para caminhar com você, para ser amigo, para ser íntimo. E você vai ver como é bom. Como é bom quando você entra nessa vibe, né, diretor? Nessa vibração, né? Gostosa. Quando você consegue ter essa intimidade com Deus. Quando você é reconhecido como alguém que é amigo. É tão raro encontrar amigos de verdade, né? E amigos de verdade. Aquele que caminha com você. E o Deus que está aqui conosco, nos estúdios da TV Grava, é o Deus que te convida para caminhar com Ele, na intimidade com Deus. Eu quero agradecer a todos os nossos parceiros, eu quero agradecer ao nosso, meu querido diretor, produtor, aí o nosso, e comandante também, né? Ele dá as ordens, as comandas ali, nós vamos obedecendo. Elton Reis, que Deus abençoe a tua vida, querido, a tua família, e que Deus abençoe todos que estão aqui no estúdio conosco, né? A missionária Fátima, o seu esposo, o obreiro Sandro da nossa igreja. Ah, antes de encerrar, eu quero deixar um convite para você. Olha, é muito especial, hein? Eu quero convidar você para estar conosco na igreja Pleno Poder de Deus. Guardou? É? Então tá. Então guarde aí, anote o endereço da igreja Pleno Poder de Deus. A pastora Maria Nikini é a pastora presidente há 23 anos. É, pois é. Uma caminhadazinha, né, com o Senhor. Estou engateando com o Senhor. Eu quero você lá. Eu faço um convite muito especial toda quarta-feira. Toda terça-feira temos culto de Corredor de Fogo. Quarta-feira nós temos o culto ali também, que temos campanhas que são realizadas. Não tem nada a ver com dinheiro, tá? Você vai para adorar ao Senhor e ser abençoado. Na sexta-feira temos culto de cura e libertação. Tivemos aqui testemunhos maravilhosos, impactantes, da missionária Fátima, da pastora Neuza. Porque Deus continua fazendo milagres. Amém? Louvado seja Deus por isso. No sábado, nós temos um encontro muito especial só para mulheres. Ei, maridos, namorados, vocês estão de fora, tá? No sábado, às 17h30, encontro de Esther, ali na Igreja Pleno Poder de Deus. E no domingo, 9 horas da manhã, escola dominical. E à noite, culto de adoração e celebração ao Senhor. Onde fica a Igreja Pleno Poder de Deus? É facinho você achar. Ali na Rua Barroso, número 163, no Vale Recreio, no Recreio Vale do Sol. Recreio Vale do Sol, Rua Barroso, 163, Alfenas, Brasil. Eu espero por você. E é com muita alegria que eu agradeço a tua participação. E quinta-feira eu aguardo por você. Até lá.